E a glória seja dada ao nosso Deus, não só pelo que Ele tem feito, mas também por tudo aquilo que Ele fará em nós. Exatamente o hino, a mensagem do hino que a irmã Regina acabou de tocar. Vamos começar o nosso culto com um ato de comunhão. Sugiro a você ficar de pé e compartilhar com quem está ao seu lado de uma palavra de boas-vindas em nome da nossa igreja, Primeira Igreja Batista do Rio de Janeiro. Sejam todos muito bem-vindos. É um prazer imenso receber todos vocês nesse ato de culto da nossa igreja. Que seja ele também o seu ato de culto. Mais uma vez, é muito bom ter vocês todos aqui, convidados, visitantes e, é claro, os membros de nossa igreja. Nossa palavra também, de boas-vindas aos nossos internautas. É sempre bom receber vocês junto ao Ministério de nossa igreja, através da Secretaria de Comunicação, que cuida de todo o processo da internet aqui no nosso Ministério. Queremos abençoá-los na medida, é claro, do possível, dos ministérios de nossa igreja, em precisando, necessitando de algo, entre em contato com a Primeira Igreja Batista do Rio de Janeiro. Uma excelente semana para todos vocês e para nós aqui também. Precisamos disso. Semana sob ou debaixo da graça e da misericórdia do Senhor. O profeta Jeremias estava preso. Estava preso não por ter feito nada errado, mas por ter revelado a vontade de Deus às pessoas. Por isso foi preso. E na prisão ele foi visitado e o Senhor disse a ele: clama a mim e te responderei e te anunciarei coisas grandes e inacessíveis que não conheces. Clama a mim. É o que nós vamos fazer agora. Vamos clamar ao Senhor, pedir a Ele pela nossa pátria, pedir a Ele pelo nosso estado, pedir a bênção dEle sobre a nossa cidade, sobre a nossa igreja, sobre as nossas famílias, sobre as nossas vidas. Oraremos a Deus também por este culto, para que esse culto possa agradar ao Senhor. Nós também intercederemos nesse instante por irmãos cujos nomes temos aqui em nosso boletim. Hoje pela manhã oramos por alguns irmãos, agora oraremos por outros. Oraremos pela irmã Lícia Figueira Machado. A irmã Lícia é a esposa do pastor Josias e ela continua em tratamento de saúde, bem como o pastor Josias também, né? Ele também tem picos de glicose, ela vai lá para as alturas, vem lá para as funduras e ele fica correndo atrás tentando acalmar a coisa. Então, Lícia e o pastor Josias, oremos pela irmã Maria Barcelos, Maria Ermelinda, Maria Machado, Martinha Rabelo, Natália Oliveira, Neri Augustines Alves, Niel Fio. Niel Fio é a esposa do diácono Elias Ângelo. Por ele oramos pela manhã e agora por ela oraremos também à noite. E durante a semana, ore pelos dois. Os dois sempre estarão precisando da sua oração. Regina Lúcia Dias, Sara Carleane, Tereza Ferreira, Vânia Carvalho, Walter Lopes. Oremos também por Jorge Wellington França. Já de alguns dias nos chegou esse pedido de oração. E também oremos pela irmã Thalita Maia. A irmã Thalita esteve internada, mas está agora em casa se recuperando. E também continuaremos orando pela irmã Beth Antunes de Oliveira. Beth Antunes é a mãe do irmão Lincoln. Ela teve um problema essa semana e está internada no hospital Quintador, né? Quintador. Vou convidar a irmã Maria das Graças, que vem ao microfone, orar a Deus intercedendo por este culto, por todos nós, por esses nomes. Enfim, curvemos as cabeças e oremos ao Senhor, acompanhando, reverentes, a irmã Maria das Graças Abreu dos Santos. Senhor Deus e Pai, nós queremos te louvar, ó Deus, por esta oportunidade que o Senhor nos concede de estarmos nesta noite reunidos aqui em teu nome. Louvamos o teu nome pelo que o Senhor tem sido para a nossa vida. Louvamos o teu nome, ó Deus, porque o Senhor tem nos abençoado com bênçãos especiais e bênçãos
pelas quais nós não merecemos, mas pelo teu amor infinito, o Senhor tem tido esta gratidão para conosco. Nesta hora, nós queremos lembrar dos nossos irmãos que se encontram enfermos, que a tua graça possa alcançá-los. Cada um, ó Deus, na sua necessidade, que o Senhor possa atendê-los, ajudando-os na recuperação, se for essa a tua vontade, mas que eles possam se sentir amados pelo Senhor. Da mesma forma, nós queremos pedir pelos familiares, pelo corpo médico, pelos assistentes, para que todos, ó Deus, tenham a tua direção, para que estes teus filhos possam ser atendidos de acordo com a tua vontade. Ainda te agradecemos por todos os irmãos que estão presentes aqui nesta noite. Aceita, ó Deus, nosso culto como forma de adoração ao teu nome. Abençoa o nosso pastor, a mensagem que ele nos trará, que o teu Espírito possa falar ao coração dele e nós possamos entender a tua mensagem para as nossas vidas neste dia. Te agradecemos por tudo e te louvamos em nome de Jesus. Amém. Obrigado, irmã. Ainda em espírito de oração, nós vamos acompanhar a primeira música, a segunda música deste culto. A primeira foi o processional e agora a segunda é o prelúdio. Enquanto você ouve essa música, curve a sua cabeça e peça ao Senhor que durante todo esse culto ele fale ao seu coração e ao coração de alguém mais, tanto alguém que esteja aqui, como também alguém que esteja acompanhando pela internet ou pelo rádio. Thank you.
Agradecemos o Tiago, Fernando, Manu e Regina pela cantata de hoje à noite. Passeamos por vários cânticos, que coisa bonita. Aliás, a gente sabe que quando os irmãos participam, alguma coisa muito bacana vai acontecer. Tem sido assim todas as participações. Obrigado pelo testemunho de vocês e obrigado pela música que vocês têm feito domingo após domingo, quando eles tocam. Vamos ficar de pé e vamos falar não só da alegria, mas também da luz, que é a nossa luz, é a luz das nações. E essa luz, nós bem sabemos que é Jesus Cristo, o nosso Salvador. Pensando em missões nacionais, campanha de missões nacionais no mês de outubro em nossa igreja, diferente de parte do Brasil, que é em setembro, na nossa igreja no mês de outubro, nós estaremos cantando os próximos dois cânticos que falam dessa experiência maravilhosa de conhecermos e também de pregarmos a Jesus Cristo. Vamos cantar. Luz das nações que dissipa as trevas, abre os meus olhos pra ver. Lindo tu és, eu só quero adorar-te, dar os meus dias pra ti. Pecados lá na
Totalmente digno, maravilhoso para mim. Vim para adorar-te, vim para prostrar-me, vim para dizer que és meu Deus. És totalmente amável, totalmente digno, és maravilhoso para mim. Vamos fortalecer com perseverança, coragem e fé. Vamos avançar. A igreja de Cristo não vai se deter. Se Deus é por nós, o que vamos temer? Vamos avançar. Jesus é dono, Senhor, dessa nação, e sua justiça reinará. A marca do seu amor por todo canto estará. Brasil, é tempo de ir e multiplicar. Pega tua voz, canta a canção. Brasil, é tempo de avançar.
Jesus é dono e senhor dessa nação. Sua justiça reinará, a marca do seu amor por todo canto estará. Brasil, tempo de multiplicar seu amor e graça. É tempo de avançar. É tempo de seguro estou nos braços daquele que nunca me deixou. Seu amor perfeito sempre esteve repousando em mim. E se eu passar sempre esteve repousado em mim. E se eu passar pelo vale, acharei conforto em teu amor, pois eu sei que és aquele que me guarda em teus braços. É o meu descanso, em teus braços. É o meu descanso.
tuas mãos, recaio em tua graça, recaio de novo em tuas mãos, recaio em tua graça, recaio de novo em tuas mãos. E se eu passar pelo vale, acharei conforto em teu amor, pois eu sei que és aquele que me guarda, me guarda. Braços é o meu descanso. Não sei quanto a você, mas essa experiência de pensar sempre que nos braços do Senhor nós encontramos descanso, nos traz toda a segurança necessária. Que possamos viver essa mensagem do trio nesta noite, nesta semana que se inicia no dia de hoje. Entregaremos os nossos dízimos e as nossas ofertas agora, na confiança de que o Senhor há de cuidar de cada um de nós. Por isso, não é peso e por isso não existe dificuldade, ou não deveria existir dificuldade nenhuma para o cristão em entregar dízimos e também entregar as ofertas, quais forem elas, inclusive a missionária, por conta de tudo que estamos vivendo. Então, enquanto cantamos, nós estaremos entregando os nossos dízimos e também ofertas missionárias. Thank you.
Como? Como, diz o poeta? Como deixar, como cantar nossa crença, deixando na treva imensa o povo que é o nosso povo, a terra que é a nossa terra, Senhor? Ou seja, não dá para ser indiferente, cantar a alegria da salvação, quando tanta gente em nosso derredor ainda não tem salvação. É o desafio de missões nacionais. Missões nacionais significa o esforço dos batistas brasileiros de evangelizar toda a pátria, todo o Brasil. Nós vamos orar agora, então, agradecendo ao Senhor os dízimos, agradecendo as ofertas e pedindo ao Senhor pela nossa pátria. E eu vou convidar o irmão Nilcir Tadeu, nosso responsável pelo Ministério de Evangelismo e Missões em nossa igreja, para que ele ore especificamente agora sobre este item, missões nacionais. Ele que também é um missionário, né, recomendado e enviado pela junta para fazer o trabalho do Senhor aqui na cidade do Rio de Janeiro. Oremos. Pedimos a Deus que a tua igreja, que tem se envolvido tanto, que tem se dedicado tanto à obra missionária, continue, Pai, cada vez mais nesse envolvimento, para que nós possamos enviar os nossos missionários nos mais diversos cantos do nosso Brasil, Senhor. Muito obrigado, Senhor, porque essa igreja é uma igreja missionária e assim tem sido nesses mais de 100 anos, Senhor. Obrigado, Senhor, por este culto que estamos prestando, Senhor. Te pedimos a Deus que tu possas estar agora, Pai, com a mensagem que será pregada, que venha para os nossos corações, vinda diretamente de Ti, através do nosso pastor. E obrigado por cada um aqui presente, pelos nossos ouvintes nas rádios, pelos nossos ouvintes na internet, Pai. Essa é a nossa oração e fazemos em nome e por amor de Teu Filho amado, Jesus Cristo, nosso Salvador. Amém. Amém. Obrigado, irmão. De pé, meus irmãos, abramos a palavra de Deus ou acessemos o texto bíblico no celular. Em Hebreus, capítulo 13, carta do apóstolo qual? Não sabemos. Carta do Espírito Santo aos Hebreus, capítulo 13, versículo 15. Hebreus 13, 15. Diz assim a preciosa palavra de Deus: assim, por intermédio dele, falando de Jesus, ofereçamos sempre a Deus um sacrifício de louvor, que é fruto dos lábios que declaram publicamente o seu nome. Assim, por intermédio dele, de Jesus, ofereçamos sempre a Deus um sacrifício de louvor, que é fruto dos lábios que declaram publicamente o seu nome. Sacrifício que Deus quer. Vamos orar. Eterno Deus, Pai amoroso, Criador dos céus e da terra, sustentador de todas as coisas, Redentor da igreja, dos crentes, dos fiéis, nós te agradecemos a alegria que experimentam os nossos corações em retornar à tua casa nesta noite. Pedimos agora que o teu Espírito, que até aqui nos inspirou, possa continuar a inspirar-nos, de modo que a tua palavra, que ora foi lida, fique gravada no nosso coração. Abençoa-nos, esclarece-nos, consagra-nos, converte-nos, e, enfim, Senhor, faze a obra que só o Teu Espírito pode fazer dentro do nosso coração. Abençoa os amigos que nos acompanham também pelo rádio e pela internet, aos quais pedimos que dês a graça agora de ouvirem também a Tua voz. Em nome de Jesus, amém. Quero assentar-se. Quando eu me mudei para o Rio de Janeiro, vindo de Vitória, para pastorear aqui a Igreja Batista de Cascadura,
Eu me lembro do impacto que causou em mim a visão cotidiana, não só dominical, mas cotidiana, diariamente, de animais que eram colocados nas encruzilhadas, nas ruas do bairro. E depois eu me lembro que nós fomos, tivemos uma assembleia da convenção em Salvador, 97, 98, por aí, e eu me lembro que a gente, a PEG e eu comentávamos o tempo todo, porque nós ficamos num lugar, porque aqui esses animais a gente via no subúrbio, mas em Salvador a gente via em avenidas importantes, de muito fluxo, de muita gente, e de prédios elegantes, gente chique. E mesmo assim, estavam ali aqueles animais expostos numa esquina para a alegria de outros animais, que você sabe. A história da filosofia diz que antes de morrer, o filósofo Sócrates foi obrigado pelas autoridades de Atenas a ingerir cicuta, um veneno. E Sócrates, um pouquinho antes de ingerir o veneno, ele teria dito para alguém que estava próximo a si, ele disse a essas pessoas: olha, fulano, citou o nome lá da pessoa, não se esqueça de que nós devemos um galo a Esculápio. Esculápio era o deus da medicina, né, se eu não me engano. Temos que oferecer um galo, estamos devendo, hein? Estamos devendo um galo ao deus Esculápio. Ou seja, assim nós também sabemos que os gregos ofereciam animais aos seus deuses. E lendo a história dos romanos, a gente vê lá também que os romanos também tinham uma oferta de um animal para os seus deuses. Eles tinham até um ritual chamado Taurobolium. No Taurobolium era assim, um touro era sacrificado, e as pessoas que estavam ali em redor daquele culto se aspergiam com o sangue desse touro sacrificado, Taurobolium. E quem estuda o Antigo Testamento, quem lê pelo menos, já viu ali que há todo um sistema de sacrifícios de animais oferecidos no santuário, em Siló, depois no templo em Jerusalém, e, enfim, os animais também eram sacrificados para oferta de pecado, para pagamento de algum pecado no Antigo Testamento. Em 1987, aqui mesmo, perto da gente, na Flórida, nos Estados Unidos, um condado, que é uma reunião de vários municípios, o condado de, tem um nome aqui, proibiu o sacrifício de animais, com a seguinte alegação. Primeira alegação é risco à saúde. Segundo, há possíveis danos emocionais às crianças presentes ao ritual. Terceira alegação, a crueldade para com os animais. E a última alegação é de que havia e há um interesse das autoridades em limitar o abate de animais apenas aos matadouros. Isso foi em que ano que eu falei? 87. 6 anos depois, a Suprema Corte Americana, o Supremo Tribunal Federal dos Estados Unidos, anulou essa lei por julgá-la atentatória contra a liberdade religiosa. Se as pessoas querem oferecer sacrifícios, animais, então que elas tenham essa liberdade, sinalizou a Suprema Corte Americana. Minha pergunta para você nesta noite é: será que Deus espera da gente sacrifícios como esses? Será que Deus espera da gente sacrifícios como aqueles feitos durante a Idade Média, em que alguns religiosos pegavam um chicote e se auto-laceravam, se auto-feriam? Será que Deus espera sacrifícios de outra sorte? Que espécie de sacrifícios Deus quer de nós? Será que Ele quer de nós sacrifícios intelectuais, que a gente pegue a nossa mente e jogue fora? Ele que nola deu, é isso que Ele espera?
Então, nesta noite, eu queria brevemente passar com os irmãos alguns textos que mostram que tipo de sacrifício Deus quer de nós. Vejamos primeiramente a resposta do Espírito Santo através de Davi para a pergunta: que sacrifício Deus espera de nós? Davi vai então, nos seus salmos, dar algumas respostas. No Salmo 50, versículo 14, ele vai dizer assim: oferece a Deus por sacrifício ações de graça. E no versículo 23, Salmo 50, 23, aquele que oferece por sacrifício ações de graça, me glorifica, diz o Senhor. Então aqui nós temos uma dica: que tipo de sacrifício que Deus quer? Sacrifícios de ações de graça. Agora outro salmo, Salmo 54, versículo 6. O salmista diz: de livre vontade te oferecerei sacrifícios. Louvarei o teu nome, ó Senhor, porque é bom. Louvarei o teu nome. Esse é o sacrifício, então, que o salmista encontra para apresentar a Deus. Salmo 51, 15 e 16. Abre, Senhor, os meus lábios, e a minha boca proclamará o teu louvor. Muitos salmos, 73 pelo menos, catalogados, 73 salmos são de autoria de Davi. Mas outros salmos também são de Jedutum, de Emã, e até Moisés tem um salmo ali. Ali no livro de Salmos, Salmo 90 é atribuído a Moisés. Então, os outros salmistas também vão dizer qual é o sacrifício que agrada a Deus. Quer ver? Salmo 107, 22. Ali o salmista desconhecido diz assim: ofereçam sacrifícios de louvor e relatem as suas obras com regozijo. Ofereçam sacrifícios de louvor. Presta atenção nisso, porque essa tônica vai ser repetida o tempo todo. O sacrifício que Deus quer é ações de graças, já vimos até agora, e agora louvor. Aliás, o nome dos salmos já é significativo. O livro de Salmos tem esse nome, Salmos, que é uma palavra grega, né? Psalmoi, que veio para a nossa língua, tirando o P da frente, então ficou Salmoi, Salmos. Mas a palavra em hebraico para salmos é a palavra terrilim, que quer dizer louvores, louvores. E isso faz as pessoas pensar, então, que o livro de Salmos foi, na verdade, o primeiro inário, o primeiro livro de cânticos dos, não vou dizer cristãos, mas dos judeus que antecederam os cristãos. E depois os cristãos também usaram os salmos como expressão do seu cântico. O Salmo 147, versículo 1, diz assim: louvai ao Senhor. Por quê? Porque é bom cantar louvores ao nosso Deus, pois isso é agradável. Agradável a quem? Agradável ao Senhor. O Senhor gosta. Então, quando você está louvando, Deus aprecia. E se você, então, quiser fazer um sacrifício que agrada a Deus, louve ao Senhor, é agradável e decoroso. Decoroso aqui no sentido de desejável, é um anseio profundo da alma, é o louvor. Salmo 106, versículo 12: então creram nas palavras dele e cantaram-lhe louvor. Olha só, tenta ver a relação entre as duas coisas. Creram nas palavras dele e depois de crerem fizeram o quê? Cantaram louvor. Primeiro creram, depois cantaram. Irmãos, essas duas coisas andam de mãos dadas: a fé, o crer e o louvor. Quem crê, louva. O louvor é especialidade, sabe de quem? De anjos. Mas só de anjos? Não. Anjos e de crentes também. Crentes também louvam ao Senhor. Nós temos um hino do cantor cristão, infelizmente pouco cantado agora nas igrejas, mas cuja segunda estrofe, terceira estrofe, diz assim: os que do mundo são, a Deus não dão louvor. Os que do mundo são, a Deus não dão louvor. Não dão louvor os que do mundo são. Mas e os crentes? Os crentes que já não são do mundo,
Esses são especialistas em louvar. Você está louvando a Deus? Você está oferecendo a Deus o sacrifício que Deus quer receber dos seus lábios? Então, vimos a resposta dos salmistas, brevemente, claro. Em segundo lugar, veremos a resposta do Espírito Santo através dos profetas. Através dos profetas. E eu vou então passar um pouquinho, dois textos dos profetas maiores e dois também dos profetas menores. Os profetas maiores, Isaías, Isaías 60, 18. Não se ouvirá mais falar de violência na tua terra, de desolação ou destruição dos teus termos, mas aos teus muros chamarás salvação e às tuas portas louvor. Olha só, de novo, esse grupo, esse casamento entre salvação e louvor. Aos teus muros chamarás salvação e às tuas portas louvor. Uma coisa casando com a outra. O muro não faz sentido se ele não tiver uma porta, claro, um portão. Como é que você vai passar um muro? Né? Vou construir um muro aqui para proteger minha casa. Aí o sujeito construiu um muro e não construiu uma porta. E aí toda vez que ele chega em casa, ele tem que fazer o quê? Ridículo, né? Ridículo. Toda vez que ele chega em casa, ele tem que pular o muro, botar uma escada alta, né? Sobe, bota outra escada alta e desce, aí puxa a outra escada, guarda as duas. Que trabalheira para entrar em casa e para sair de casa. Para com isso, rapaz. Está parecendo, né? Parecendo uma certa nacionalidade, né? Não pode fazer isso. Para construir, o muro pode ser alto do jeito que for. E quanto mais alto, mais necessária a porta. Então Isaías está dizendo, aos teus muros chamarás salvação e à tua porta louvor. Então as duas coisas estão completando a outra. Uma só faz sentido se a outra estiver ali, né? Também não faz sentido construir uma porta se não tem muro nenhum, se não tem parede nenhuma, não faz o menor sentido. As duas coisas, salvação e louvor, andam juntas na linguagem de Isaías 60, 18. Isaías 61, 11. Assim como a terra produz os seus renovos e como o orto faz brotar o que nele se semeia, assim o Senhor Deus fará brotar a justiça e o louvor perante as nações. Assim como a terra produz os seus renovos, não é? Sempre a terra se renova. Planta-se uma bananeira, ela dá cacho, você colhe a banana e aí tem que plantar outra bananeira, vai sempre renovando a vida na terra. O horto, o jardim, faz brotar o que nele se semeia, ou pomar também, no pomar se semeia coisa, nasce. Assim o Senhor Deus fará brotar, sabe o quê? Não é arroz, não é flor, não é nada, mas é a justiça e o louvor perante as nações. Então, a gente ouve falar muito hoje, e com muita razão, na implantação da justiça no mundo. E todo mundo, em sã consciência, todo mundo que é crente, deseja a implantação da justiça no mundo. Mas note que Isaías colocou a justiça ao lado do louvor. Faz brotar a justiça e o louvor perante as nações. Assim como a Deus agrada ver a justiça, a Ele também agrada ouvir o louvor. E se você anseia pela justiça, você também deve ansiar pelo louvor. Profetas maiores, agora os menores. Jonas, aquele da baleia não. A Bíblia não diz que era baleia, a Bíblia diz que era um grande peixe. É bom sempre dar esse detalhe, porque tem gente acusando a Bíblia e dizendo que baleia tem uma gargantinha pequenininha, que não passa um homem por ela. Não foi uma baleia que engoliu Jonas, foi um grande peixe. Seja baleia ou seja que família for. Bom, Jonas 2, ele está lá no interior do grande peixe. E lá ele faz uma oração. E ele diz assim, mas eu te oferecerei sacrifício com a voz de ação de graças. Eu te oferecerei sacrifício com a voz. Com a voz de ação de graças. E ele está fazendo essa oração num momento feliz, né? Bolinho de aniversário diante dele,
uma promoção de emprego, o salário dobrou, é isso? Nada disso, irmãos. Ele está vivendo o pior, eu acho que foi o pior momento da vida de Jonas. Não imagino um momento pior do que esse na vida dele, em que ele é lançado ao mar. Para quem não conhece a história, ele é lançado ao mar por estar desobedecendo a Deus, e Deus faz deparar um peixe, o peixe aparece, e nhoque, né, engole Jonas. Aí você diz, pronto, acabou a história de Jonas. Final do capítulo 1, acabou. Não, no capítulo 2, Jonas faz uma oração. Em que lugar? Em que templo? Num templo chamado Entranhas do Peixe. Não sei como é que alguém não criou ainda uma igreja chamada Igreja Intestinos do Peixe. Não criou ainda, mas estou dando ideia, eu fico dando ideia, não sei para quê, né? Sempre tem alguém que pode pegar essa ideia e criar a igreja que resolve os problemas das pessoas, assim como resolveu o problema de Jonas. Não foi a oração, foi o Senhor da oração que resolveu o problema. Oferecerei, diz ele, ação de graças. O que é isso? Louvar é agradecer. Oséias não entrou dentro de um peixe, mas ele também tem conselhos parecidos. Oséias 14, 2. Tomai convosco palavras e voltai para o Senhor. Dizei-lhe, tira toda a iniquidade e aceita o que é bom. É uma oração de um arrependido aqui. Tira toda a iniquidade e aceita o que é bom. E ofereceremos como novilhos os sacrifícios dos nossos lábios. Prestou atenção? Ofereceremos como novilhos, como ovelhas, como pombinhas, galinha, não precisa oferecer nada disso. Nem galinha, nem pombinho, nem novilho, nada. Oséias já está dizendo, ofereceremos como novilhos os sacrifícios dos nossos lábios. Irmãos, Deus não quer que carreguemos pedras, a menos que isso seja para o seu louvor. Então nós temos a resposta dos salmistas, temos a resposta dos profetas maiores e menores. Agora, em terceiro lugar, nós vamos acompanhar um pouquinho o apóstolo Paulo. Em terceiro lugar, a resposta do Espírito Santo através de Paulo. E aí, você sabe que Paulo, como bom judeu, ele estava acostumado com os sacrifícios recomendados por sua religião, o judaísmo. E mais tarde, já convertido, ele vai dizer assim, fui zeloso da minha religião, ou seja, pratiquei a minha religião estritamente, não bobiei, fiz tudo que a religião mandava. Mas ele não levou ou não trouxe para o cristianismo, essa ideia de sacrifício, porque a ideia de sacrifício dele é outra também, você vai ver daqui a pouquinho. Para ele, o louvor é o melhor sacrifício. Mesma coisa que Oséias falou, que Jonas falou, que Davi falou, também agora Paulo vai dizer a mesma coisa, que o louvor é o melhor sacrifício que Deus está esperando da gente. E você lembra do que aconteceu com Paulo na cidade de Filipos, não lembra? Ele chegou em Filipos e ele foi preso, ele e seu colega Silas, ou Silvano, foram presos por pregarem o Evangelho. Apanharam bastante, estavam machucados, feridos, levados para prisão, para cadeia, e ali eles foram amarrados a troncos e com cadeias, com correntes. E a Bíblia diz em Atos 16, 25, perto da meia-noite, Paulo e Silas oravam e cantavam hinos a Deus. O que Paulo e Silas faziam perto da meia-noite? 11h55 da noite, o que eles faziam? Oravam e cantavam hinos a Deus. Ou seja, eles estão destruídos, ensanguentados, problematizados em todos os aspectos, mas eles não esquecem de louvar o seu Deus perto da meia-noite. E você? Quando chega a meia-noite na sua vida, o que você faz? Eu conheço gente que reclama, eu conheço gente que protesta, eu conheço gente que,
que se desilude com a fé cristã. Acha que não vale a pena crer mais. Como Deus me abandonou, apanhei da polícia, eu que sou crente, não fiz nada errado, que injustiça. Onde está Deus que não vê a injustiça? Irmão, quando Deus permitir alguma injustiça na sua vida, saiba que Ele vai usar isso para a glória dEle lá na frente. E você sabe que muitas pessoas se converteram. Foi assim que nasceu em Filipos a primeira igreja cristã. Foi com a aflição, nas aflições de Paulo e Silas. Por isso, Paulo depois vai escrever aos crentes de Éfeso o seguinte, Efésios 1, versículos 5, 6 e 12. Deus nos predestinou para sermos filhos de adoção por Jesus Cristo para si mesmo, segundo o beneplácito da sua vontade, para o louvor da glória da sua graça, a qual nos deu gratuitamente no amado. Verso 12. Com o fim de sermos salvos para o louvor da sua glória. Para o louvor da sua glória. Irmão, você foi salvo para louvar a Deus. Você foi salvo para dizer a Deus, Senhor, eu te louvo de todo o meu coração. Então, não, isso não casa com reclamação. Isso não casa com uma atitude muito frequente, encontradiça em nosso meio hoje, que é uma atitude de protesto, barato, fortuito. Nós precisamos aprender a oferecer a Deus o sacrifício que Deus quer. E o sacrifício que Ele quer é o fruto dos nossos lábios em oração, em adoração, em louvor sincero. Resposta dos salmistas, já vimos, resposta através dos profetas, de Paulo, quem já ouviu a resposta do Espírito Santo, em quarto lugar, através de Pedro. Pedro também vai nos dar uma ideia interessante. 1 Pedro capítulo 2, versículo 5. Vós também, quais pedras vivas, ó crentes, falando para os crentes, quais pedras vivas sois edificados casa espiritual, para serdes sacerdócio santo. Hoje, os crentes não precisam mais de sacerdote. Não precisamos mais de sacerdote. A reforma luterana, ênfase que a gente está já há 500 anos, vai completar 500 anos agora no final do mês, 31 de outubro de 1517, foi a data em que Martinho Lutero afixou 95 teses nas portas do castelo de Wittenberg. E se você ler aquelas teses, você vai ver, esse rapaz está pregando o Evangelho, que nós não precisamos de um mediador a não ser Jesus. Então, quando alguém se torna um crente em Cristo, ele próprio se torna um sacerdote de si mesmo. Por isso, Lutero defendia o chamado sacerdócio universal dos crentes. Esse negócio de eu vou levar esse pedido de oração lá para o pastor, porque o pastor tem oração poderosa. Já ouviu isso, né? Não existe isso. Você mesmo tem oração poderosa, porque o poder não está na oração, o poder não está em quem ora, o poder está em Deus que atua, que responde, que disciplina, que envia, que consagra. Isso sim, nele está, nele o Senhor, está o poder. Então, vós, quais pedras vivas, sois edificados casa espiritual para serdes sacerdócio santo, a fim, o que o sacerdote fazia no Antigo Testamento? Ele oferecia sacrifícios a Deus, a fim de oferecerdes sacrifícios espirituais. Ah, eu não sabia, pastor, que existe sacrifício espiritual. Eu achava que era só aquele das galinhas, dos novilhos, das ovelhas. Sacrifícios espirituais aceitáveis a Deus por Jesus Cristo. 1 Pedro 2, 5. Pedro está falando aos crentes, que eles agora são sacerdotes. Você é sacerdote, ela é sacerdote, aquele outro ali também é sacerdote, o irmão lá atrás é sacerdote. Todos os crentes são sacerdotes, ou seja, tem aproximação liberada
perante o Senhor através de Jesus Cristo. Ele fala aqui, aceitáveis a Deus por mediação, por Jesus Cristo. Irmãos, é inconcebível então que os crentes não valorizem o louvor. Não valorizem o louvor. É inadmissível, eu acho para mim, é inadmissível ver irmãos mascando as palavras na mais pétrea indiferença nos momentos de louvor a Deus. E quando eu digo louvor, não estou dizendo só os cânticos, os corinhos, não. Estou dizendo também dos hinos, ou toda outra expressão de louvor. Eu trago comigo, registrado para a minha vida inteira, o desabafo de um veterano pastor, com quem convivi muito de perto, um pastor chamado Obadias da Alcântara, foi pastor por mais de 40 anos da Primeira Igreja Batista de Campos, e eu tive o privilégio de pregar no sepultamento dele há 2 anos, quase 3 anos. E aquele pastor falava sempre uma coisa interessante, ele era músico também, tinha um dom de reger, e ele regia como eu nunca vi ainda, pode ser que ainda vá aparecer, nunca vi alguém reger daquele jeito. Ele tinha um jeito de reger que parecia que você ia, sabe, ser levitado junto. Uma coisa muito interessante. Mas uma vez ele falou uma coisa e repetia essa coisa com muitas vezes. Ele diz, há qualquer coisa errada hoje, pois os crentes já não se emocionam quando cantam. Ele descendia de uma geração, ele provinha de uma geração que não cantava os hinos com indiferença, não. Filhos da luz, que desfrutais perdão, levanto contigo, não. Não! A geração dele cantava isso e as lágrimas desciam pelos olhos, pelas faces. Era um derramar de alma. Irmãos, eu não quero estimular aqui que você chore quando cante. Só é válido agora se for chorando. Não é isso. Mas o que eu quero dizer é que você não pode, eu não posso, nós não podemos cantar, louvar com indiferença. Como se fosse algo mecânico, como se fosse algo rotineiro. Ah, vamos cantar mais um hino, né? Tá aí no programa, o ministro colocou aqui, então nós temos que cantar. Nossa gente quer viver em segurança. Quando é que esse cântico vai acabar? Eu quero saber. Não é? Só falta perguntar assim, quando é que esse cântico vai acabar? Eu quero saber. Precisamos colocar o coração naquilo que cantamos. E por isso é importante até analisar aquilo que cantamos. O que cantamos realmente é consentâneo com a nossa fé? Bate com a nossa fé? Aquilo que eu creio eu posso cantar? Aquilo que eu estou cantando reflete a minha fé? Porque às vezes, esse é um problema sério que os cânticos contemporâneos enfrentam, né? Você sabe disso. Porque os hinários já passaram por uma triagem. Ali alguém olhou, uma comissão examinou, várias pessoas, várias críticas foram feitas ao hino quando ele apareceu, publicado pela primeira vez. Mas os cânticos não, os cânticos o camarada faz lá em Vicente de Carvalho, e aí ele manda um WhatsApp para o outro lá em Ipanema, o sujeito começa a cantar na igreja de Ipanema. Aquele cântico que foi feito, e às vezes aquele cântico não reflete a verdade que você crê. Você sabe por que isso acontece? Vou dizer por que isso acontece. Isso acontece porque, muitas vezes, não é sempre, muitas vezes a produção de cânticos contemporâneos, ela se orienta pela produção de CDs. Muitos dos cânticos são produzidos por causa de CDs que devem ser lançados. E aí eu vou contar para você uma historinha que até hoje me deixa apavorado. Foi quando eu ouvi essa história lá em Cascadura que eu falei, meu Deus, salva-nos que perecemos. Um irmão da nossa igreja lá tinha uma oficina mecânica e ele todo dia, 3 horas da tarde, a oficina, ele parava o serviço e ele ia para um bar na esquina lá para tomar o café, um pão e tal, aquele reforço da tarde. E ele me contou que um dia ele está lá tomando seu café e um irmão, uma pessoa foi lá, ô fulano, vem cá, vem aqui à minha mesa. E a mesa era um sujeito que estava sentado à mesa com uma cervejona e com a caneta na mão e com papel e estava escrevendo. Ele falou assim, irmão, é o seguinte, eu estou aqui produzindo aqui um cântico para a igreja
E eu queria saber se isso aqui, se vocês falam isso. Aí ele olhou para o irmão assim e falou, o que é isso? O que é isso? Você produzindo um hino e você nem, não tem compromisso nenhum com a fé cristã? Irmão, cuidado, você pode estar cantando muita coisa aí de beberrão, produzido por aí afora, sabia disso? Que coisa triste. Oxalá quer dizer tomara. Tomara que... A nossa linguagem muda muito, né, com os tempos. Tomara que o lidar com esse cântico tenha produzido no coração desse sujeito algum atrito na sua consciência, alguma crise de consciência, para que ele então diz, não, peraí, eu estou falando aqui que Jesus é Salvador, e só Ele mesmo, só Deus, o louvor é só a Deus, então acho que eu preciso colocar a minha vida em sintonia com o que eu estou produzindo aqui. É assim. Então tenha muito cuidado, repito, não é todo hino que é produzido assim, graças a Deus, até estou vendo aqui, ó, um compositor no primeiro banco, né? Um compositor no primeiro banco, você conhece outros irmãos que fazem poesia, outros irmãos que musicam essa poesia, botam a música nela, então nós temos isso, graças a Deus. E aliás, o estímulo é para todos os crentes comporem, não é só o Roger, não. Cantai ao Senhor um cântico novo. É desafio. Aliás, é a ordem da palavra de Deus para a gente. Cantar um cântico novo. Por que essa ordem, você sabe? É porque senão a gente fica sempre cantando as mesmas coisas, as velhas coisas, e a gente se acostuma com a letra, se acostuma com a música, e aquela mensagem não fala mais a gente. O ouvido se acostuma. Eu aposto com você que você canta já refúgio a glória eterna de Jesus, o rei do rei, breve o reino, sem pensar até, já canta tão automaticamente, ainda mais que é um hino marcial, né? Vai marchando por aí cantando já refúgio a glória, vencendo vem Jesus, mas vencendo aonde, quando, por quê, como? A gente precisa cantar ao Senhor um cântico novo. A gente precisa oferecer ao Senhor o sacrifício do louvor. Todo domingo? Não só. Todo dia? Sim, todo dia. Quando as bênçãos estiverem borbulhando na minha vida? Sim. Quando as bênçãos estiverem fugindo da minha vida? Também. Como a história daquele crente, a história que eu gosto muito, é uma das minhas histórias preferidas, eu lamento não poder repeti-la todo domingo, para mim eu gostaria de repetir essa história todo domingo. É a história daquele crente sueco, que descobriu um dia que estava com uma doença braba, com câncer na língua, e ele foi ao médico, e o médico tentou todos os exames, todos os esforços foram feitos no sentido de se poupar a língua dele, evitar uma cirurgia, que no caso seria uma glossectomia, ou seja, a amputação ou a extração da língua. Exames, remédios e tal, nada deu certo. Por fim, o médico falou, olha, ou a gente extrai a sua língua ou você vai morrer. Que dilema, né? Extrair a língua, não poder falar mais nada, ou morrer. Ele então optou pela cirurgia. E aí, no momento da cirurgia, na mesa da cirurgia, já com o bisturi na mão, os médicos pediram respeitosamente a este irmão que dissesse aquilo que seria, literalmente, as suas últimas palavras. O que você diria nesta hora? Ah, eu conheço gente que xingaria Deus e o mundo. Eu conheço gente que proferiria os piores palavrões. Mas esse irmão não. Esse irmão, diante dessa circunstância tão adversa, tão contrária, tão desafiadora, ele olhou para os médicos, olhou para cima, fechou os olhos e do fundo da sua alma arrancou este belíssimo testemunho. Ele disse, louvado seja
nosso Senhor Jesus Cristo. Este é o sacrifício que Deus quer. Se você está fazendo qualquer sacrifício para agradar a Deus, pare agora. Faça apenas o sacrifício que Deus quer, que é oferecer a Ele o fruto da sua gratidão. Repito, esteja você sendo ricamente abençoado, ou esteja você enfrentando a crise mais adversa da sua existência. É com você. Oferecer a Deus o sacrifício do seu louvor, ou continuar reclamando pela vida fora. Vamos orar. Pai Celestial, nós nos curvamos diante da Tua palavra, e mesmo que tenhamos muita vez reclamado e protestado e arguído contigo, argumentado contra a Tua vontade, porque não saiu do jeito que queríamos, mesmo assim, Senhor, nós te pedimos perdão e pedimos que nos ajudes a sermos fiéis à Tua palavra. Ajuda-nos, Senhor, a oferecer sempre a Ti o sacrifício do louvor, o sacrifício dos nossos lábios, como ação de graças ao Teu santo nome. Obrigado pela vida de cada irmão aqui. Jovem, adolescente, adulto, ancião, abençoa cada um e ajuda cada um, Senhor, a viver para o Teu louvor, viver para glorificar o Teu santo nome, viver uma vida que possa Te dar glória, seja em que circunstância for. É a nossa oração, no nome precioso daquele que morreu por nós, fez o maior sacrifício e é sacrifício suficiente, dispensando qualquer outro. Em nome dele nós oramos. Amém. Eu vou descer, vou estar ali embaixo. Se você nesta noite quer aceitar a Cristo como seu Salvador, quer oferecer a Ele o fruto dos seus lábios, quer se reconciliar com Deus, quer ser uma nova criatura, eu quero orar com você, quero abraçar você ali embaixo e recebê-lo com muita alegria. Vem agora, enquanto você ouve a penúltima música deste culto. Thank you.
Deus seja louvado na vida do Sandro. Sandro foi trazido aqui à igreja, ele é amigo do Guilherme lá, né? Do Guilherme, da Neide. Ele está muito feliz em estar aqui na frente, né, Sandro? Isso, que Deus abençoe a sua vida. Nós vamos orar por ele agora. E se houver mais alguém nesta noite desejoso de caminhar com Cristo, de seguir a Jesus e de dedicar a sua vida ao louvor do Senhor, então faça como Sandro fez nesta hora e nós vamos orar por ele. Deus e Pai, nós queremos te agradecer pela vida do Sandro. Obrigado, Senhor, porque a tua palavra encontrou guarida e espaço no seu coração. Ajuda o Senhor a continuar frequentando a igreja, a ouvir a tua palavra, a estudá-la, a meditar nela, enfim, a aprender mais e mais dos teus propósitos para a vida dele. Ajuda o Senhor na sua saúde, ajuda-o na sua vida profissional, familiar, na sua vida espiritual. Guarda-o de todo mal nesta cidade e que por todo lado, aonde ele for, ele seja protegido por ti, blindado pelas tuas promessas. Muito obrigado por tudo, abençoa os irmãos, outros que estão aqui nesta noite, em nome de Jesus. Amém. Estamos chegando ao final do culto desta noite. Estamos chegando ao final do culto e queremos agradecer a você, a sua presença conosco, você que nos honra com a sua visita. Então, para agradecer melhor, eu queria pedir que você se levantasse e assim a gente vai olhar para você e ver, né, que você está aí hoje nos dando a honra da visita. Quantos estão conosco, por favor, se levantem. Lá atrás temos aquele jovem, outro jovem, muito obrigado. Outro jovem, aqui duas irmãs, mãe e filha? Sim, mãe e filha estão ali, muito obrigado, Deus abençoe também as irmãs que estão conosco. Ali tem um casal, Deus abençoe também, vocês vieram domingo passado, não foi? A gente orou aqui, é isso mesmo, tá certo, Deus abençoe vocês também, é bom vê-los de novo na casa do Senhor. Ali também, Deus seja bem-vinda, viu? Que bom, né? Interessante, parece que tem mais visitante agora do que de manhã, não é? Interessante isso. Deus abençoe os irmãos também. Voltem sempre, voltem sempre. Domingo de manhã às 10 horas nós temos culto aqui e domingo à noite, como agora, às 19 horas. Obrigado aos dois irmãos do Rio de Janeiro e de Natal, internautas que nos escreveram. Do Rio de Janeiro, a Monique Chagas. Boa noite, queridos irmãos da igreja. Eu e minha mãe Célia estamos agradecendo as orações em favor da recuperação do meu pai, Antônio Martins Santos. Que Deus abençoe a todos. Antônio Martins, Deus abençoe a todos. Está certo, Monique Chagas. Sim, estou lembrando agora. A gente conversou aqui de manhã, não é? Mas Monique Chagas. Também de Natal, Rio Grande do Norte, o Jacó, dizendo: louvado seja o Eu Sou que nos salvou. Peço oração pela vida espiritual dos meus filhos, Tuane e Tual. Tual Lucas. Então vamos orar pela vida dos filhos do Jacó, né? Os filhos do Jacó. Irmã Gelza, a senhora pega aqui depois? Quer pegar agora, já aproveita, né? A irmã Gelza é responsável pelo ministério de oração da nossa igreja, e esse ministério, então, pega esses nomes, e ela repassa, obrigado irmã, repassa para eles, e os irmãos vão orando a semana toda pelos pedidos que são apresentados, tá bom? Queremos lembrar aos irmãos o concerto de reinauguração do órgão de tubos. Esse concerto, essa reinauguração já foi feita dentro do culto dominical, mas nós queremos fazer uma coisa assim, especial, né? Só para aquilo. E isso vai ser dia 28 de outubro, anota aí, é uma sexta-feira, 19h30, e esse flyer aqui, folderzinho, né? Esse flyer está sendo distribuído ali na mureta aqui, você pode pegar, tem vários ali, e no metrô do Rio de Janeiro, isso aqui, essa mesma mensagem, esse mesmo cartaz, só que está bem ampliado no metrô, né? Não é pequenininho assim, está grandão lá, e você vai encontrar durante a semana, se você viajar de metrô, se você encontrar, não retire, por favor, deixa lá, né? Porque é para avisar as pessoas que nós teremos esse recital de órgão de tubos, e com a participação, então, o recital será dado pela irmã Regina Lacerda, nossa organista, uma delas, e também a Banda Filarmônica do Rio de Janeiro estará se apresentando junto com o órgão. É uma dobradinha de filarmônica com órgão? Que beleza, né?
Nós temos aí o vídeo do Itabar para agora à noite também? Temos? Temos, então vamos ver. Com William Bonner falando. Não deixe de participar. Mais uma vez, as crianças acolhidas pelas Casas Lares FF Sorém em Palmas, Tocantins, e Davi Gomes em Barreiras, Bahia, aguardam a visita da Primeira Igreja Batista do Rio de Janeiro através da equipe Itabar. Serão dias de intensas atividades, com celebração, brincadeiras, estudos e aprendizado da Palavra de Deus. Você é fundamental para o sucesso desse trabalho, seja através da sua oração, da doação das sacolas ou ainda através da ajuda financeira recebida pelas ofertas. Você também faz parte desta equipe. Nossa motivação encontra-se em Provérbios 22:6. Instrui a criança no caminho em que deve andar e mesmo quando envelhecer, não se desviará dele. Merci, pastor. A irmã Neassi também tem uma palavra. Você pegou a mensagem do vídeo? É um grupo que vai à Bahia e Tocantins levando brinquedos, bens, né? Várias coisas boas para as crianças se divertirem no Natal. Nos dois domingos anteriores, muitos vinham perguntar, está escrito aqui no boletim 2030, Cantina do Osana. Não era verdade, mas hoje é verdade. Hoje temos a Cantina do Coral Osana e será um prazer receber a igreja ali para aquele tempo de convivência, como disse o nosso ministro. Então tá, convivência e e comida também. Vai ser muito bom, né? O cardápio não preciso falar agora não, porque o cardápio é surpresa. Você chega lá e você vai se deliciar. Vamos encerrar o culto. Eu espero que você tenha uma boa semana. Quarta-feira nós temos novamente culto de oração, né? E você está convidado, 19h30, a estar conosco. Vamos ficar de pé. Irmã Maria Helena Linhares Gomes, a senhora pode vir aqui. Você tem um motivo de oração para agradecer a Deus ou para pedir? Vem agora enquanto a irmã Maria Helena Linhares Gomes vai nos dirigir nesta oração final, né? Que você tenha uma semana abençoada, que você possa ser protegido pelo nosso Deus aí por todo lado na cidade, e vamos orar pelo nosso país também, né? pela nossa cidade, nas eleições, o segundo turno aí no final do mês, para que cada eleitor seja iluminado e saiba em quem votar, né? Pai querido, Pai amado, é um privilégio estarmos novamente na Tua casa, reunidos como igreja, Senhor, depois de um dia tão abençoado, quando ouvimos a tudo que Tu tinha para nos dizer pela manhã, e agora à noite também, Senhor Deus, a mensagem que veio de encontro aos nossos corações. Os nossos corações estão agradecidos, Senhor Deus, por essa viagem que fizemos pela Tua palavra agora à noite. Senhor, abençoa, Pai querido, esta nova semana que estamos iniciando hoje. Precisamos demais da Tua direção, da Tua orientação. Senhor Deus, da Tua palavra sempre pronta aos nossos ouvidos. Senhor, para que nós possamos ouvir o que Tu tens para nos dizer, a Tua orientação, o Teu sustento. Senhor, o Teu perdão para as nossas falhas. Pai querido, aqui tem irmãos que estão agradecidos, ou agradecendo, ou pedindo também, Senhor Deus, alguma bênção, agradecendo alguma bênção, Senhor, porque nós todos os dias temos muito para Te agradecer. Agradecemos pela vida desse irmão também que esteve aqui à frente, Senhor Deus, porque ouviu o Teu chamado e ouviu a Tua palavra, bem como aqueles, Senhor Deus, que ouviram através da internet e do rádio. Mas nesse momento, Senhor, a nossa petição é pela nossa pátria, essa pátria que nós tanto amamos, como diz aquele hino, Senhor Deus, minha pátria para Cristo. É isso que nós mais queremos, Senhor Deus, é entregarmos a nossa pátria a Ti. Mas para isso também, Senhor Deus, nós temos que fazer a nossa parte. Que a Tua palavra diz, e se meu povo que se chama pelo meu nome, se humilhar e orar e buscar minha face,
Senhor, que realmente te busquemos em espírito e em verdade, Senhor. Não apenas de lábios, mas do nosso coração, através da nossa fé em ti, Senhor. Agora que estamos passando por esse momento de eleição, Senhor, como precisamos da tua direção, da tua orientação, Senhor, para que possamos ouvir o que tu tens para nos dizer, porque nós precisamos muito de ti, mas essa pátria também precisa muito da tua misericórdia, Senhor, para que possamos ter dias melhores e sabermos, Senhor Deus, em quem vamos votar, porque, Senhor, sem ti nada podemos fazer. Muito obrigado por tudo, Senhor, e que tenhamos, como eu já te pedi, uma semana muito abençoada. Em nome de Jesus. Amém. Agora você pode abraçar o seu irmão aí do lado. Tá liberado.